estamos aqui na Sky Dive Boituva. Opa! Eu sou o instrutor Bizoca. Massa! Vou levar o Claudinei para saltar de paraquedas. Isso aí, segundo salto. Opa, então já conhece. Já! Então ele já é veterano. Legal. É isso aí, tá com quem, Claudinei? Eu tô aqui com o meu amigo aqui. O Ricardo vai saltar comigo. Os dois ali estão com medinho, não vão saltar. Rapaz, você não sabe o que eu tô perdendo, hein? Eu já fui, rapaz, aqui não. Ah, não, sabe, não tem problema. Olha o instrutor atrasado. Não tem problema, ele tá aqui o macaquinho, peguei aqui, ó. Beleza então, Claudinei? Beleza, pô, já saltou, beleza. Esse é o Claudinei, eu sou o Bizoca, nós estamos na Sky da Boituva. Vou mandar um saltão agora, beleza? Beleza, vamos, fechou. Vamos lá. Vamos saltar com os meninos aí. Vamos saltar de novo. Vamos saltar de novo aí. Beleza? Tamo junto, mano. Os dois juntos. Vai lá. É nóis. Uhul. Claudinei, é. Preparado? Preparado, sempre. Vamos lá. Vamos mandar um saltão? Vamos saltar hoje. Já tá veterano já. Olha lá, tá chegando lá. Tá chegando lá. Nós vamos. Picadinha. Vai lá dar um tchau lá pra mim. Senta lá, não precisa subir não. Pode subir. Aê. Vai lá. Vai indo. Aí. Aê, cadê o brother? Tá chegando? Vou pra trás. Beleza, Claudinei? Chegamos do brother aqui. Muito bom. Show de bola. Gostou? Renovado. Uhul. Aí. Ó, sabe por que os pássaros cantam agora? Porque voam. Que bom. E você já sabe por que eles cantam. E essa aqui, ó. Paz, amor e queda legal. Livre. É nóis. Beleza? Sempre junto. É nóis.